A Universidade Federal de Goiás inaugurou a nova central de vídeo monitoramento depois de algumas semanas da morte de um estudante dentro do campus. A UFG também possui um aplicativo com ferramenta de ocorrência online. São 960 câmeras internas e 36 externas divididas nos dois campus da UFG em Goiânia. Tudo é monitorado por essa central, que trabalha 24 horas. Ao receber um chamado ou ver uma atitude suspeita, a ronda motorizada é acionada para verificar a ocorrência. Que a gente consegue ter uma ação preventiva, a gente consegue visualizar o fato que está ocorrendo e podemos mandar a ronda motorizada no local. Ao todo, existem 8 guardas com motos que se revezam 24 horas por dia para fazer a segurança dentro do campus Samambaia. Além das câmeras e dos guardas, ainda existe o aplicativo Minha UFG, disponível para o sistema operacional Android. Nele, qualquer pessoa pode acionar a segurança. É mais uma ferramenta que vem a auxiliar. O que é isso? É um botão de pânico no celular que os alunos podem utilizar. Podemos receber o chamado de carro aberto, alguma ocorrência, e imediatamente damos a resposta no próprio celular da comunidade, informando que a ronda está no local, que está deslocando. A central já estava funcionando, mas ainda em testes, quando o estudante Ariel Benhur, de 32 anos, foi morto no dia 15 de setembro em uma festa aqui dentro do campus Samambaia. Apesar da quantidade de câmeras, a área, por ser externa, ainda não possui o equipamento. Por isso, a universidade estuda implantar mais unidades para que todo o campus seja vigiado 24 horas por dia. Principalmente onde aconteceu a morte do estudante, temos que colocar mais e o reitor da universidade está realmente planejando, principalmente para o próximo que vai agora assumir no ano que vem, já estamos planejando para ver se monitora quanto mais áreas protegidas, melhor para a universidade, melhor para os estudantes, realmente sentir seguro dentro da universidade. A instalação de mais câmeras é bem vista pelos estudantes, mas a grande maioria acredita ainda que essa não seja a solução para acabar com a criminalidade dentro do campus. Vai melhorar, né? Mas aumentar o tanto que a gente precisa não vai. Porque precisa de a segurança precisa aumentar pessoas cuidando aqui, presentes. Porque a pessoa monitorando de longe não adianta nada. Porque até que chegue aqui para resolver o problema, né, tem que ter métodos de prevenção mesmo. Inibir um pouco, mas mesmo assim, né? Não vai. Você pode muito bem tampar a câmera e fazer o vandalismo e não ver, né? Já havia monitoramento antes, existem guardas e nada é feito, sabe? A bicicleta de um amigo foi roubada, nós tentamos ver nas câmeras, pedimos auxílio dos guardas, nada aconteceu. Acho que aumentar essa quantidade não vai surtir muito efeito. O campus anda tendo muitos crimes, que a gente está até assustando esse ano. Acho que espero que ajude. Melhora um pouco a questão da segurança, porque se acontecer algo, pelo menos vai ser registrado. A gente não vai ficar à mercê de. Não tem nem como procurar quem fez algo com a gente.